Salve, salve, moçada. Muito obrigado para você que se encontra junto com a gente aqui na Coluna Drone. É uma alegria ver você aqui conosco. Você que está chegando agora, aproveita, seja, se inscreva agora mesmo. Toda semana tem vídeo novo para vocês. Aproveita também, deixa o like e ative o sininho. Tá certo? Moçada, no vídeo de hoje é uma continuação do vídeo anterior que nós fizemos um Coluna Voa com a nossa gloriosa TBS. Depois de tanto tempo parada, eu trouxe ela para dar um passeiozinho e eu gosto muito do voo dessa maquininha. Mesmo ela tá meia bamba, né? Faz bastante tempo que ela não voa, mas ainda assim eu gosto bastante. Tô mostrando para vocês agora, vocês podem ver que eu estou aqui no estacionamento do estádio de Itaquera, né? O estádio aqui de Itaquera. Mostrando aí o pessoalzinho aí fazendo as manobrinhas, né? Só dei uma espiadinha. Já vou voltar para a base, porque o meu objetivo era justamente a verificar o funcionamento, né? Se estava tudo ok com o funcionamento do retorno automático, certo? Porque nós mostramos na montagem da F450 que você pode eleger ali, né, uma chave no seu rádio, onde você batendo essa chave, o drone, aonde quer que ele esteja, ele vai retornar para onde ele decolou. Isso é uma função muito legal, porque você, de repente, você está voando não em FPV, por exemplo, ou então até mesmo em FPV, você bate a chave ali e aí o seu drone vai fazer um giro e vai voltar para a posição de decolagem, tá certo? E o que aconteceu nesse vídeo especificamente não vai ficar tão claro assim, porque a câmera está apontada de propósito. Eu coloquei a câmera numa posição que mostrasse mais um pouquinho o céu, né? E um pouco mais o trabalho dos motores e não na frente como nós fazemos costumeiramente. Mas vocês vão notar que na verdade eu vou apenas dar uma dica aqui para vocês, caso aconteça isso também, que vai acontecer aqui nesse voo aqui da TBS. E o que aconteceu? Eu bati a chave, nesse momento o drone ele começou a voltar. Porém, essa TBS eu não fiz aquela calibração que nós temos que fazer aquelas calibrações que a gente faz pré-voo para evitar aí de você perder o drone, então o drone começar a fazer o toilet effect, que eu já mostrei no canal o que que é isso, né? Olha lá, o drone tá voltando, tá vendo? E daqui a pouco o que vai acontecer? Ele chega em cima do ponto onde ele decolou e ele para de responder. Ele não responde mais motor, ele não responde mais, ele não desce, ele não se desloca, ele simplesmente fica parado ali e fica fazendo giros pequenininhos em cima do ponto onde ele decolou, tá certo? Que é o home point. Não dá para perceber por causa da câmera, da posição da câmera, mas aconteceu isso aí com o drone. Isso dá um frio na barriga danado pra gente quando a gente acontece isso pela primeira vez. E eu sugiro para você, né, pelo menos aqui no meu caso funcionou, já outras vezes também, deu esse problema, né, de o drone chegar por causa do toilet effect, ele ficar dando girinhos e ele não pousar e parar, você parar de comandar o drone, você perder o controle do drone, né, mesmo você colocando, voltando a chave para GPS, tem alguns momentos que ele não vai responder. Se acontecer isso, não se desespere, tá? Não invente de desligar o rádio. Se desligou o rádio, vai ser pior ainda, tá certo? O ideal nesse caso é que você reduza toda a potência. Muito provavelmente, como aconteceu aí, o drone não vai responder, tá vendo? Ele tá continuando na mesma posição, na mesma altura, tá vendo? Mas aí lá pelas tantas, quando esse toilet effect tiver diminuído, aí sim ele começa a descer bem devagarinho. E aí sim você consegue pelo menos colocar o drone no chão, tá bom? Foi o que aconteceu nesse vídeo aí. Vocês vão ver que ele vai dar um bounce and land, né? Vai dar aquelas quicadinhas, mas pelo menos o drone desceu. É melhor você fazer isso, né? De você baixar toda a potência, mesmo sabendo que muitas das vezes ele não vai responder, mas baixa a potência, melhor do que desligar o rádio e você dar um fail safe aí desgraçou tudo. Beleza? Então, pessoal, eu vi nos vídeos aqui dos meninos e resolvi aqui fazer esse comentário que é importante. Beleza? Então, pessoal, então é isso, pessoal, tá vendo, ó, tá chegando, tá pousando, né, tá vendo, ó, tá dando uns bounce and land, mas pelo menos eu consegui baixar o drone, certinho? Então, pessoal, aproveita, se inscreva agora aqui na Coluna Drone, toda semana tem vídeo novo pra vocês e a gente se vê no próximo vídeo.